Fala galera, aqui é o Arthur Retos, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje a gente vai fazer um vídeo novamente sobre esse jogo, parte 7 do vídeo. Vamos começando agora. Eu tô com o meu Mitsubishi. Você sabia que eu tinha ele, né pessoal? Olha, ó. Eita mano, tu viu que eu... Ai! Sai daqui, caminhão de bombeiro. Só que tem a polícia, bombeiro e a ambulância. Só vou falar. Eita! Ô dinheiro! Ele nasceu. Tu lembra daquele dia, pessoal, que tinha um dinheiro aqui? Ele nasceu. Ele só vive nascendo. Pipi. Oh, my gosh. Ai. Oh, que me tira daqui. Me tira daqui. Aê. É um Mitsubishi Helena. Eu consegui subir, mano. O carro é off-road. É nada. Mano, olha o tanto de carro, mano. Esse engarrafamento todo é tudo isso. Meu Deus. Ai. Ui, ui. Pipi. Ai. Aqui é o porte. É o porte. Ai. Eu já fui aqui. Eu peguei um atalho. Eu vou pegar até o atalho até o aeroporto. Aeroporto. Tá ali o aeroporto. Sai da frente. Oh, não. Eu ia pegar. Eu tô com 68 mil reais. Eu acho que é agora, gente, que eu vou pegar o Nissan GTR. É agora. É agora. Ó o dinheirinho. Tem um dinheiro gigante e um dinheiro pequenininho. Peguei. Eu peguei. Não peguei, não. Oxe, por que eu falei? Eu peguei. Olha, ó, só que esse aqui é o pai. É o pai. Opa, opa. Oi, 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 oi. Vai atravessar o chão? Não atravessou. Oxi, que é isso? Ah, eu vou participar. Eu vou conseguir. Vamos. Ah, beleza. Vai ser difícil? É claro que vai ser. Olha, até que não é, não. Que é isso? Uau, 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 uau. Ah! O que é pra fazer nisso? Eu vai preciso rampar? Oi. Ei, isso é trapaça. O que é pra fazer? Ui, ui, ai, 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 ai. Ajudou, até que ajudou. Até que ajudou. Ai, ai. Não. Ficar muito tempo aqui. Vai. Meu Deus, a marca de pneu tá voando, cara. Ah! Mano. A marca de pneu, ela tá voando, mano. Ai, não, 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 não. Opa. Ui, ui, consegui. Ah, não, eu perdi. Ah, não, ganhei. Putz, grila. Ah, mano, já caí. Agora corre, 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 corre. Olha, até que caí em pé. Preciso correr. É preciso correr. Fio, isso, finish, finish, isso, vai, vai. Yeah! Isso, mano, ganhei, ganhei. Quantos reais? Caraca, isso é muito. 75 mil. Isso é muito, cara. Tô rico. Yeah! Eita, pega. Ai, caí. Eu caí, pessoal. Eita, pega.
cair. Pelo amor de Deus. Não. Propaganda. Capivara! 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 Não, não. É capivara, cara. É capivara! Tu viu, pessoal? Capivara, mano? Que isso, mano? Capivara! Ah, meu Deus, capivara. Eu quero pegar todos aqueles diamantes. Não dá certo. Ai. Au, au. Quantos reais eu tenho mesmo agora? Nossa, tudo isso, cara. Uau. Eu tô muito feliz agora. Ai, ai. Partiu o para-choque ali. Eu agora vou trocar de carro, pessoal. Vou trocar de carro. Ai. Ô, propaganda chata. Aí, mano. E o que tem na frente desse carro aqui? Ah, é uma câmera aqui, ó. Tá vendo aquela bolinha? É uma câmera. Beleza. E aqui atrás também? Tem alguma câmera? Pelo amor de Deus. Tem? Não tem! Então o carro vai bater no outro carro. Eita, uma Skyline, cara. Skyline. Eu não quero. Vou testar a Lamborghini. Eu vou ir no modo... Mano, Deus quiser, o papai pode comprar esse negócio aqui, que tá dourado. Quando tá dourado, significa que é dinheiro de verdade, esse símbolo aí. Porque é um modo para jogar online. Online bond. E eu vou ir no modo tráfico. Tráfico. Não tem ninguém pra jogar comigo. Opa! Aê, mano! Olha a Lamborghini zona aqui. Ela é rápida, rara. Opa! Eita, mano, tá ficando de noite. Vamos ir para o aeroporto. Ai, o dinheiro. O dinheiro! E eu não preciso ficar com 1 hora ali querendo pegar o dinheiro. Vai. Usa a inteligência, Arthur, rei dos carros, seu burro. Pronto! Pra que essa burrice toda, mano? Eu sempre esqueço, pessoal. Sempre esqueço. E eu preciso ir pro aeroporto logo antes que escureça. Vai! Modo. Liga na turbina. Liga a turbina. Indo pro aeroporto. Eu gosto de ir pro aeroporto de noite. Vai! Vai logo! Tá ficando de noite. E a nuvem tá se mexendo rápido. Oxi! Olha o dinheiro! Nasceu. Aê! Ups. Oxi! Oxi! Não, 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 não. Eu preciso sair. Sai, sai, carro, sai, carro. Eu vou ficar preso. Sai, sai, carro. Sai, carro daí, mano. Sai, meu filho. Vai, Lamborghini. Vai, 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 vai. Não sai, gente. Aê, mano. Saiu. Saiu não. Saiu. Saiu, saiu, saiu. Vai lá para cima antes que escureça. Ainda tá de dia. Vai, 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 vai. Só tá de tarde. Só... Ah, mas as estrelinhas, cara. Vai, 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 vai. Ai, mano, tô com medo, cara. Estou super com medo. Ai, não. Não,
não. Tem diamante ali. Eu preciso pegar. Ai, ai. Ele... Pega. Ai, deu ruim. Ai, deu ruim. Soltar um pouquinho de dia, vai. Mano, tá dando caro frio. Mano, é tipo uma missão, gente. Tipo uma missão. Pronto. Olha! De um grifto. Driver. Oh my god! Mano, eu estacionei. Cara. Eu vou se matar. Eu não ganhei dinheiro. Não. Deixa eu ver quantos reais eu tenho. Nossa! Mano, eu acho que a parte de amanhã, eu acho que a gente ganha. Porque a gente só falta um pouco. Só falta um pouco. Falta um pouco nada. Falta bem um tiquinho. Viu aí? Falta um tiquinho. Vai. Eu consigo. Vai. Olha. Opa, eu gosto disso. Eu gosto. Será que eu vou? Oi. Vai. É de minuto, né? Ai, droga, eu odeio esse. Não era pra ter escolhido, mano. Vai aqui. Agora vai bem aqui, né? Vai ali. Corre. Eu sei aonde vai. Agora vem aonde? Ali. Nossa, mano. Agora vem aqui. Peguei. Agora vem ali. Vem mais outro ali. Eu vou ganhar. Vem mais outro ali. Ai. Vem mais outro ali. Tá acabando o minuto. A linha de chegada. Não. Isso. Ai, caraca, velho. Eu consegui. Nossa, quantos reais? Isso que eu mereço. É isso que eu mereço. Ai. É isso, mano. Olha quantos reais que eu ganhei. Mano, é isso que eu mereço. Mas que é isso, cara? Mano, alguém poderia matar esse dragão? Mano. Que é isso, mano? Alguém poderia matar aquele dragão? Eu agradecia. Pelo amor de Deus. Nossa. Ui. Ai. Isso doeu. Eu acho que a gente vai ganhar esse Nissan GTR amanhã, gente. Na parte 8, né? Então vamos ficando por aqui. Um beijo, um abraço. Fica com Deus. Já vai deixando like, se inscreva no canal. Não tem nada pra eu te mostrar aqui no final do vídeo, gente. Tem sim. Tem sim. Eu vou te mostrar, pessoal. Eu vou sim.
Eu sou doido. Sou doido, sou doido, sou doido, sou doido, sou doido. Eu sou doido. Eu tenho mais carrinhos miniaturas. Eu tenho mais, né? Que é esse. Que é esse, olha. Ele tá todo meio sujo, né? Eu ganhei ali do Natal passado, em 2023. Todo sujo, bichinho. Abre as portas, o volante mexe. Tem até a Kombizinha aqui, ó. Kombi. A Kombi só abre uma porta. A porta dela quebrou e eu botei uma fita aqui. Kombizinha. Vai deixando like, se inscreve no canal. Ó, o ventilador aqui, ó. Mundial. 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 Livrinho aqui, ó. Livrinho da Hot Wheels, ó. Um monte de tarefinha pra fazer. Pode comprar agora, ó. Da Hot Wheels pra pintar. Um monte de negocinho, pessoal. Vai deixando like, se inscreva no canal. Tá? Seu YouTube bem legal para vocês. Fica com Deus. Dá um abraço, um beijo. Fui. Até pegar.